Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês um jogo aí chamado Thymedia. É isso aí, é um jogo meio indie assim, né, ele não é de nenhuma grande desenvolvedora, e ele tá vindo trazer aí uma proposta diferente. A gente tá aí numa época que tá muita gente trazendo, o jogo que tá mais popular, né, o estilo de jogo, é o estilo do Souls-like, né, estilo do Dark Souls, o Bloodborne, e o que esse jogo pretende trazer é trazer uma mistura. Ele vai tentar misturar aí o Bloodborne, mais que é o jogo que ele mais busca inspiração, e também os jogos de hack and slash aí, estilo Devil May Cry, God of War, esse tipo de coisa. Então a gameplay dele vai tentar ser uma fusão, na verdade está tentando, que o jogo já está aí em fase de pré-alpha, essas coisas assim, então já tem gente jogando, e ele vai tentar fazer essa mistura. Por quê? Porque ele pretende trazer um jogo no estilo do Souls, assim, que você morre e perde e tem que voltar e tal, e que a dificuldade é um pouco elevada, assim, que aprender como é que os inimigos se comportam e tal. Até você pode ver na própria estética do jogo, ele lembra bastante o Bloodborne e também o estilo do Souls mesmo, né? A barrinha de vida em cima, até a hora que você morre, aparece lá, é praticamente igual o negócio que aparece quando você morre no Dark Souls ou no Bloodborne, né? Então, ele tá realmente puxando muito disso, não tá sendo nem um pouco... Não tá tentando esconder, né, da onde ele tá puxando as suas ideias, mas ele também vai tentar trazer uma gameplay mais frenética, assim, mais rápida até do que o próprio Bloodborne, né, que já tem uma gameplay bem rápida. Por quê? Porque ele vai tirar completamente a barra de stamina, né, uma das coisas que é mais características da franquia Souls, é isso aí, né? Você tem uma barra de stamina e você tem que ir controlando ali ela, conforme você vai evoluindo o seu personagem, ele vai ficando com a barra maior, se você quiser, né, evoluir também, e você vai podendo dar mais ataques. Mas nesse jogo não, ele tiraram a barra de stamina e você tem que controlar os seus golpes, mas como se fosse um hack and slash mesmo, fazendo o quê? Prestando atenção nos combos. Então quando você começa a dar um combo, você não tem, tipo, uma barra de stamina que vai te travar no meio do combo, mas você também não tem como interromper esse combo, né? Uma coisa que é muito comum num jogo estilo Devil May Cry ou tal, que vocês usam um outro combo pra interromper o combo no meio e tal. É uma coisa bem comum, né? Mas nesse jogo não, você começou a dar um combo, você vai ter que ir com ele até o final. Então você vai ter que planejar muito bem os seus ataques, planejar muito bem quando você começa o combo, pra que lado você começa o combo, pra você não sofrer, porque ele é um jogo que também não segura os seus socos, né, cara? Ele vai ali e vai te matar. Se você errou, ele vai te matar, entendeu? Ele não vai ser bonzinho, não, e te dar um tapinha nas costas. Então, parece muito legal, parece ser bem diferente e uma experiência nova, né, que vem aí de um jogo indie, como a gente sempre costuma ver, né? Os jogos indie sempre trazendo aí inovações. E vamos dar uma olhada, vamos prestar atenção aí, você que gosta da franquia Souls, assim como eu, fique olhando aí no Thymedia, aí é o nome desse jogo, Thymesia, Thymedia, e ele vai vir aí pra gente jogar, vai pra sair pra Steam e pra vários outros consoles. Então vamos ficar de olho aí, quando já tiver saído um pouco mais, né, quando já tiver mais terminado, eu talvez traga aqui de volta no canal, dependendo da resposta de vocês, beleza? Agora deixa aí nos comentários se você já conhecia esse jogo, se você não conhecia, e o que você achou também dele. Também não esquece aí de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...